Fala, meus amigos, minhas amigas. Estamos aqui em Natal, Rio Grande do Norte. Estamos indo aqui para a Zona Norte. Já estamos aqui pertinho da ponte. Aqui do lado esquerdo é o bairro Nordeste. Aqui ao lado da comunidade do Mosquito, do lado direito, estamos indo em Estremoz. Aí, ó, de estrada de ferro. Se não me engano, ela foi trazida pelos ingleses, eles que montaram aqui. Chegamos aqui na Zona Norte. Já estamos aqui no bairro de Igapó. Bairro de Igapó, aqui é 50. Passar devagarzinho. Vamos aqui na cidade de Estremoz, que é aqui pertinho. E vai pra Redinha, desce ali do lado. Aqui tem uma curiosidade que eu não sabia. Do lado esquerdo é São Gonçalo do Amarante, do lado direito é Natal. Eu não sabia disso. Nesse sentido que nós estamos aqui, vindo ali da ponte, Ponte Velha, do lado esquerdo é Estremoz, do lado direito Natal, Zona Norte. Aqui do lado esquerdo, aqui já começa os viadutos que foi feito aqui na, esse anel viário que foi feito aqui no gancho de Igapó, que é ali do Nordestão, que está aqui do lado esquerdo. Então quem quer ir para o gancho de Igapó vai aqui pela lateral direita, passa aqui por debaixo deste viaduto, dessa ponte por onde eu estou passando. E
E aí sai aqui, sai lá para aquele lugar lado de Uruaçu, onde eu estive recentemente. Vai passar ali no Rego Moleiro, aquela estrada que vai para Macaíba. Passar na entrada da cidade de Uruaçu, onde tem o Monumento dos Mártires lá. Esse caminhão aí dá pressa. Onde tem o Monumento aos Mártires de Cunhaú, Uruaçu. Sai lá em Macaíba. Aqui estamos na Zona Norte. Daqui a pouco estamos chegando aqui perto do Conjunto Parque dos Coqueiros. Muito comércio aqui nesse setor. Gasolina 7,74. BR-101 Norte, Aeroporto de Ceará Mirim. Acho que aqui do lado direito já é o Parque dos Coqueiros. Lado esquerdo tem muito coqueiro. Extremóis à direita. Seguindo aqui em frente para Ceará Mirim. Pitangui, Barra do Rio, Graçandu e Jacumã, as praias aqui para frente. Algumas das praias, as praias mais próximas.
Alves aqui, ó, do lado direito. O grupo Guararapes, que é o mesmo dono lá do Shopping Midway e do grupo Riachuelo. Ceará-Mirim. Sentido para o lado esquerdo, ele vai para Ceará-Mirim. Passar aqui em frente à antiga fábrica da Ambev, que já foi a fábrica da Antártica também. Acho que era da Antártica antigamente. Antiga fábrica da Ambev. Não sei se funciona alguma coisa ainda aqui hoje. Encerrando esse vídeo aqui, vamos começar outro.